pessoal, estamos a andar aqui no Honda Civic Type R FK8. Aqui o meu amigo anónimo trouxe-me o carro para filmar e não quer vir no carro. Deu-me a chave para a mão e disse: olha, vai lá filmar o carro. Não me disse, faz como se fosse teu, mas é quase como se tivesse dito. Jesus! Ora bem, eu perguntei-lhe o que é que carro tinha, ele disse-me que está de origem. Eu já vi aqui um escapezinho de remos. O carro tem umas molas de rebaixamento, não sei que molas é que ele tem, mas já está mais baixinho. E aparentemente de mecânica está de origem. Ele diz que está de origem. Bem, maltinha, eu não estou a andar, não estou habituado a andar em carros destes assim muito potentes, acima de 300 cavalos, vá. Por isso vamos lá ver qual é que é a minha primeira reação dentro desta máquina. Isto à primeira vista está a puxar para caraças, tem um escape, está a fazer um barulho mesmo muito fixe. Está em modo Sport. Agora vamos em modo Sport e depois vimos em modo Type R, em modo R, mais ou mais R. Bem, vamos lá ver como é que sai aqui o som daqui da frente, a ver se dá para vocês ouvirem um bocadinho o turbo espirrar.